Eu acho uma pena que o cenário do, de alguém que está nessa profissão ou em qualquer profissão que envolve o cuidado do outro está ligado necessariamente a algo relacionado a ilusões e aparências, a status, a poder de querer parecer, a vaidade. Nós temos hoje um cenário de que a odontologia está cada vez mais oferecendo novos cursos e cursos até sucateados, cursos que se faz se forma um profissional como uma linha de montagem, um profissional tecnicista em menor tempo. Então, para isso você suprime algumas disciplinas, algumas vivências, algumas reflexões que seriam importantes. E você cria uma necessidade para essas pessoas de que elas ao se formarem, elas ainda para estarem competitivas, que é uma palavra que eu também condeno bastante. Elas precisam fazer cursos de atualização que são caros. Então, já existe um, todo um mercado também de professores voltados a ganhar dinheiro em cima de pessoas em formação. Informação para uma profissão de cuidar do outro. E essa competitividade é uma competitividade também é, falsamente criada. Explico você tenta se aprimorar contra um inimigo imaginário que não existe ainda, ou seja, para você se tornar competitivo no mercado, você precisa desenvolver habilidades que os outros criaram em você a necessidade ou a ilusão de que você precisa daquelas habilidades. E antigamente, essa busca por cursos era uma busca de um aprimoramento pessoal. Você trabalhava, você tinha uma dificuldade, falava para si mesmo: eu preciso aprender tal matéria melhor, eu preciso me desenvolver melhor em determinados casos que eu tenho dificuldades, que eu não consigo superá-las, e para isso eu vou buscar o estudo, o conhecimento. Ou seja, a partir de uma dificuldade, eu busco um aprimoramento como se fosse uma experiência científica. Eu não consigo fazer alguma coisa e fico tentando, lançando hipóteses e estudos para descobrir aquela minha necessidade inicial. Então, o que acontece não é esse método. O que acontece hoje em dia é que as pessoas fazem, elas são cruas, elas se formam precocemente e acabam buscando cursos para para que sejam competitivas num mercado que elas ainda não enfrentaram. Antigamente, os profissionais que, que está, é, estavam na odontologia, especificamente, falando de odonto, eles tinham materiais muito ruins, os materiais não eram tecnologicamente bons, eles tinham diversas falhas. E para compensar essa dificuldade industrial, ou técnica assim de materiais e equipamentos, os profissionais tinham que se dedicar muito. Eles tinham que se esmerar, eles tinham que ser muito bons para que os materiais fossem ruins, para aqueles materiais que eram ruins. E hoje em dia nós vemos que nós temos materiais maravilhosos que realmente avançaram muito, muita tecnologia e profissionais que seguem apenas Manuais, apenas alguns protocolos, apenas uma lista de como se fazer uma determinada coisa, e uma lista que, que daria para você. Isso não é estudar. Estudar não é seguir listas. Estudar é entender a biologia, entender aspectos físicos e químicos dos materiais que nós utilizamos, entender para que, que eles vão ser usados, utilizados. É, qual o destino final, a pessoa, e assim a gente conseguir a melhor indicação, conseguir para um determinado caso a, o que seja melhor, o que tenha menor quantidade de problemas. O que não quer dizer que a gente vai ser perfeito, nós buscamos, temos um fardo de uma perfeição. Porque é incutido em nós que nós podemos refazer o que é natural. É quase como se fôssemos deuses, novamente, de a pessoa perder uma estrutura e a gente precisa refazer, através de uma habilidade própria da pessoa. Então, o profissional, cirurgião dentista, no caso, ele se coloca na posição de alguém é, quase que mágico, né? que ele vai restaurar é, o natural. Isso pode levar a problemas muito sérios, inclusive psicológicos, de, de, de onipotência, né? A pessoa se acha além, se acha melhor do que realmente é. Acontece que essa questão fascina muito as pessoas. Então o fato de você estar oferecendo mais cursos. Para pessoas que nunca fizeram, nunca teriam essa oportunidade, você oferece vagas com maior facilidade e que vai gerar no futuro esse, esse poder de você dominar algo que as pessoas precisam tanto, isso fascina muito. Fascina muito um, estudante, um futuro estudante, um futuro profissional. Só que esse fascínio é um fascínio que se não bem cuidado, ele pode virar uma grande frustração, na verdade. A gente acaba perpetuando um sistema perverso, em que você, o aluno, né, o estudante, ele acaba obedecendo aos seus mestres, porque ele sabe que um dia, se ele seguir tudo aquilo direitinho, um dia ele pode se tornar um desses mestres e também vai chegar o, o dia dele mandar e dele fazer igualzinho. Então se perpetua um sistema sem saber que você está perpetuando, esse é o problema. É, as pessoas não costumam se apropriar de, dos seus próprios propósitos e suas razões e entender o que, que elas estão fazendo lá. Por isso que eu sempre digo que é importante conhecer-se. A gente apenas fica copiando o que é vendido a nós. O que fazem acreditar ser algo relevante para que nós defendamos lá no futuro. Então é importante que nós tenhamos esse espírito crítico de saber o que nós realmente queremos e não o que fazem o que as pessoas fazem acreditar que nós queiramos. O estudante que da minha época, assim que acabava perseguindo notas e que tinha um bom desempenho escolar, não necessariamente, é o que o melhor se dá bem na vida profissional. É, tem um filme, acho que é do Indiana Jones, que ele comenta assim com alguns estudantes que não se aprende arqueologia se você fica somente em museus e bibliotecas. E por outro lado também não dá para a gente ir para a prática sem a teoria. O próprio Fernando Pessoa tem um texto belíssimo sobre prática e teoria. Ele era um profissional da contabilidade e ele já defendia que teoria e prática precisam andar juntas. É claro que nós aprendemos muito com o paciente. Cada paciente que a gente atende, ele traz um infinito de possibilidades que nós ainda não tivemos, porque cada paciente é um universo próprio. Mas é, eu penso que é preciso, sim, aplicar nos pacientes, o que se praticou na época de aprendiz. E só se é aprendiz quem se permitiu errar. O aprendiz real não é o que copia, o que reproduz modelos, é aquele que se dedicou, aquele que errou, aquele que teve uma vida quase sacerdotal para entender a, o meio em que ele vive, entender as necessidades. Entender a, as questões epidemiológicas de uma população. O cirurgião dentista, ele cuida de uma região que traz as suas questões epidemiológicas próprias. Então, na universidade, na formação, a gente também aprende a planejar, a diagnosticar uma região, a ver quais são as necessidades é, de uma região e proporem-se si estratégias específicas para aquela região. Por exemplo, se existe uma região que o que a necessidade epidemiológica é maior para questões periodontais, não adianta eu ficar fazendo clareamento. Aí eu tenho que trabalhar com educação, é, capacitar as pessoas a cuidarem de si próprias. E depois que eu tiver um nível de saúde, aí eu passo para outro, uh, para um, uma complexidade maior. E aí sim eu posso indicar questões que o nível anterior já me permita indicar. É, existe uma proporção que se propaga por aí, que, que se atribui, inclusive, à Organização Mundial de Saúde, teria dito isso, que seria necessário um profissional da odontologia para cada 1.500 habitantes, ou 2.000, algumas pessoas falam isso. Eu já pesquisei essa fonte. E não existe essa fonte da OMS. Isso aí é uma falácia, porque, na verdade, cada região tem a sua epidemiologia própria. Então, a gente precisa, na verdade, buscar os recursos humanos necessários às questões epidemiológicas de cada região. Então, é, a formação do cirurgião dentista, quando a gente joga muitos profissionais no mercado, como é o caso desses cursos em profusão e de muitas faculdades também, você acaba criando necessidades epidemiológicas que não existem. E não atende, o pior é isso, é que você não atende aquelas necessidades que realmente já são existentes. Explico. Você não consegue atender realmente a, a o básico que as pessoas precisam e aí cria até mercadologicamente, a necessidade de que elas precisam aplicar botox fazerem preenchimento facial precisam fazer é, clareamentos colocarem laminados enquanto que existem questões como eu já o exemplo que eu dei anteriormente de questões periodontais a pessoa não sabe usar um fio dental não sabe que o consumo com, uma, com grande frequência e quantidade de, de determinadas é, determinados alimentos, em especial carboidratos e que tenham uma, é, mais pegajosos, assim que fiquem mais aderidos à superfície dentária, que isso elas não sabem que ter algum hábito como esse é muito mais, e aprender a, a cuidar desse tipo de hábito é muito mais importante do que... Ir no dentista e pedir para fazer um clareamento ou colocar um aparelho. Hoje em dia existem os modismos, ou fazer preenchimento de lábio, ou sei lá, milhares de indicações que são válidas. São válidas. Eu não estou dizendo que essas especialidades que, que estão despontando por aí, essas práticas novas, né, essa ampliação do leque de. Atuação do cirurgião dentista que não seja interessante. É interessante, mas talvez só se esteja olhando para isso e não as questões básicas. Então eu vejo que o profissional do cuidado mesmo, ele sabe enxergar a pessoa que ele vai cuidar de uma forma muito ampla. Ele sabe explicar, é, enxergar também não só a pessoa, mas a população onde ele está atuando. De uma maneira de necessidades daquela população, necessidades epidemiológicas daquela população. Assim, ele consegue realmente é, atuar de maneira efetiva e eficaz, porque senão ele só vai estar tá fazendo perfumaria. E perfumaria não tem impacto de saúde nenhum. E eu me preocupo com isso. Então a gente forma, a gente cria. A, o fascínio de um futuro profissional em ser profissional de saúde. Só que você doutrina ele durante um curso rápido e sem reflexão, você cria necessidades que ele inicialmente nem enxergava. E são necessidades falsas numa população. E aí você o ensina a trabalhar numa odontologia de mercado e não uma odontologia de promoção de saúde. Essa é a minha, minha preocupação maior.